Fala galera, beleza? Tinha voltando aqui, galera. Deixa eu dar uma arrumada na webcaminha aqui que tá meio esbagaçadinho. Então galera, vou partir pra essa missão aqui, ó. O juiz Puma. O experimento fracassado da seita está solto. Encontre o Puma impregnado na bênção e o mate. É melhor ficar com a doce. Essa aqui é queima-roupa, não tem conversa não. Sai, peru do caralho. Caralho, que é isso, mano? Nossa, cara, que louco! Porra! Que loucura é essa, meu irmão? Loucura total, mano. Até eu fiquei de cara com essa. Já chego já bem louco. Tiro de 12. Tá, só que a minha 12 tá com silenciador, galera. Já avisar vocês. Por isso que o barulho tá bem mais baixo. Vou dar chance pro Zé Ruela não. Quer ver? Agora fodeu.
Cadê ela? Tá lá em cima. Lá, ó. Essa foi foda, hein, galera. Mas é isso aí, missão completa. Quem gostou, dá um like e até a próxima.